C'est fabuleux ce qui s'est passé É incrível o que en aconteceu 2015. em setembro de 2015. É a primeira vez que a humanidade se pôs de acordo, que todos os países puseram de acordo sobre um projeto comum à escala da humanidade. Pôs-se de acordo após vários anos de negociação e em torno de 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Define os objetivos, mas não define forçosamente o caminho, não define forçosamente a forma de alcançar isso. E, por conseguinte, ainda há um certo número de perguntas ou de questões em suspenso. Globalmente, relativamente a este resultado fantástico, as pessoas adotam três posturas muitas vezes distintas. Alguns dizem é totalmente inalcançável, nunca lá chegaremos. Está tão cheio de contradições por todo lado que, de qualquer forma, temos de deixar isso de lado para frasear o título. Outros dizem, agendas como essa já vimos outras e veremos outras. Vamos aguardar que isso passe. Vamos esperar que passe e vamos aguardar a próxima cimeira e a próxima acordo, o próximo acordo. E depois, a terceira, e podemos reivindicar essencialmente o facto da legitimidade de que é difundida e apoiada por este acordo em torno dos 17 objetivos. A terceira postura, a terceira retórica, tem a tendência de dizer que sim, será difícil, sim, é complicado, sim, não está a ganho, mas temos aí uma utopia transformadora, temos um âmbito de mudança no qual estamos de acordo ao nível da escala da humanidade e vamos implementar tudo para conseguir isso. E vocês entendem que é bem neste último quadro, ou nesta última postura que eu vou me posicionar. Se olharmos então o que acabei de dizer, que os ODS e mais geralmente a Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável constitui uma utopia transformadora e uma utopia no sentido do projeto para o futuro, então um projeto de transformação para o futuro no qual estamos de acordo à escala do conjunto do planeta e da humanidade, podemos então deduzir algumas mensagens. A primeira mensagem que eu gostaria de partilhar é a mensagem de uma profunda mudança de valores e de exibição de certos valores que prevalecem a este âmbito de transformação. E vou lembrar quatro tipos de valores que são realçados implicitamente e explicitamente de acordo com os direitos, de acordo com os lugares de acordo, que talvez devemos lembrar. Primeiro, a integração desse âmbito, dessa utopia transformadora, sobre o respeito dos direitos humanos e sobre a afirmação progressiva desde 1948, desde a Declaração dos Direitos do Homem, desta noção de direito a fazer valer na vida da cidade, na vida de todos nós. Segundo, o fato de exibir o princípio, o segundo princípio de exibir alguns princípios associados à satisfação das necessidades das pessoas à escala individual, à escala dos grupos sociais, à escala dos países, à escala do planeta e, sobretudo, à escala das gerações futuras. Então, esta noção de satisfação das necessidades é realçada em muitos lugares. O terceiro princípio é o da opção preferencial para as populações mais vulneráveis, não somente com uma dimensão caritativa, mas também por preocupação de afirmar e reconhecer que o fato de deixar as pessoas de lado é prejudicial para o conjunto da sociedade e da humanidade da planeta. E depois o quarto, que é realçar a noção de bem comum e de governança dos bens comuns ao serviço do desenvolvimento mundial. Então, eu repito esta primeira mensagem, das cinco mensagens que eu vou partilhar com vocês agora, é de integrar um certo número de valores, respeito dos direitos, satisfação das necessidades das gerações futuras, afirmação da prioridade aos mais vulneráveis e governança dos bens comuns. A segunda mensagem é que esses objetivos de desenvolvimento sustentáveis definem, de uma certa forma, um objetivo, um rumo, mas não definem necessariamente o caminho para lá chegar. Eles balizam, vão delimitar com objetivos, com critérios, com alvos, mas não definem as vias múltiplas para lá chegar e
sobretudo o facto que quem diz transformação diz também ação, e quem diz ação, mais particularmente nas situações que são as mais complexas e as mais bloqueadas, pode fazer referência a algo que é muitas vezes difícil do ponto de vista técnico, custoso do ponto de vista financeiro e arriscado do ponto de vista político, como diz muito bem Serge Michailov. E, por conseguinte, nessa questão da trajetória, trajetória definida, e não falo do itinerário, porque não conhecemos forçosamente todas as etapas, mas na questão da trajetória deveremos ser inventivos, criar e inovar. Então, a terceira mensagem que eu gostaria de partilhar com vocês é o fato que entre as 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável há muitas relações, interações de vários tipos. O acordo não é somente a soma dos 17 objetivos, mas sobretudo, e antes do mais, talvez as ligações entre os objetivos, que são de três tipos. Primeiro, há um certo número de contradições, há muitas no seio de cada um dos objetivos, e para dar um exemplo que é muitas vezes citado, por exemplo, por Gaël Giraud, da Agência Francesa de Desenvolvimento, é praticamente impossível pensar que vamos poder ou continuar com o mesmo tipo de crescimento, quer dar os serviços energéticos fiáveis e duradouros e sustentáveis a todos, e ao mesmo tempo lutar eficazmente contra a mudança climática. O segundo tipo de interação entre os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável são mais do tipo da sinergia. Por exemplo, entre ODS 1, que tem o intuito de eliminar a pobreza, e ODS 2, que tem o intuito de eliminar todas as formas de desnutrição, vemos que há uma sinergia e, particularmente, um laço muito forte que existe entre fome e pobreza, num sentido como no outro, e o fato, então, que os alvos e os objetivos de uns podem estar associados aos alvos e objetivos do outro. E dado que eu falei do Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 2, podemos também fazer a ligação com o Objetivo do Desenvolvimento Sustentável 3, consagrado à saúde, na medida em que hoje conhecemos facilmente que a questão da desnutrição é provavelmente o fator número um da saúde pública ao nível internacional. Depois, o terceiro tipo de interação entre os vários Objetivos de Desenvolvimento Sustentável é associado a efeito de alavanca que podemos encarar pelas ações. Por exemplo, transformar sistemas alimentares na sua globalidade, e não falo somente da produção agrícola, permite provavelmente simultaneamente interessar-se às ODS 2, o que é normal, mas também à ODS 12, ligar produção e consumo, ODS 13 sobre o clima, ODS 15 sobre a saúde dos ecossistemas, ODS 3 sobre a saúde, e poderia assim fazer uma lista de objetivos de desenvolvimento sustentável que são todos impactados, implicados com a questão dos sistemas alimentares. A quarta mensagem está diretamente associada à terceira: se houver interações, se houver contradições possíveis, se houver interdependências, também há tensões. E essas tensões não se resolvem de forma espontânea. Recorrem a acordos, a arbitragens, mecanismos que são pensados e que são implementados particularmente ao nível político e que permite realizar essas arbitragens que são muitas vezes dolorosas, penosas e que levam a renúncias. Por fim, a última mensagem, a minha quinta mensagem também está associada a isso. Diz respeito mais às arbitragens a realizar entre o que ocorre à escala local e o que ocorre à escala global. A implementação dos ODS assentará muito provavelmente na capacidade de inovação a nível local, e simultaneamente o que vai ocorrer ao nível internacional não resulta somente do que nós chamamos a mudança de escala ou a replicação um pouco por todo o lado do que teria mercado a nível local, mas também vai solicitar arbitragens para poder não somente amplificar as dinâmicas interessantes ao nível local, mas também realizar os âmbitos, os quadros, implementar os quadros de estimulação a outras escalas, sobretudo escalas políticas, e também realizar aí as arbitragens. Porque o que é bom ao nível local não é forçosamente ao nível global. Vamos pegar no exemplo do Objetivo 2 e do tratamento da questão da fome. Podemos muito bem resolver esta questão da fome ao nível local e simultaneamente ter um impacto
impacto e uma influência bastante negativa sobre o clima a nível global. Porque neste exemplo, podia ter escolhido outro. Então, arbitrar entre local e global, arbitrar para as diferentes contradições e isso fazê-lo pelo intermédio de parcerias e da implicação dos vários atores da elaboração dos quadros políticos é um grande desafio que nos aguarda. E, mais uma vez, por isso que eu digo do meu lado, a postura que eu guardo é que é realmente o de uma utopia transformadora.